A grande mudança. Vocês estão prontos, gente? No dia 19 de novembro, Plutão entra definitivamente no signo de Aquário e fica até 2043. Olá, amoras e amores do Horóscopo na Band. Espero que vocês estejam bem. Amanda Rodrigues aqui. Bora se inspirar sobre esse momento que é importantíssimo. Plutão em Aquário marca um dos trânsitos mais revolucionários das próximas décadas. Plutão já vinha fazendo testes, né, no signo de Aquário desde 2023, mas vai ser no dia 19 que ele entra de forma definitiva, onde vai ficar por 20 anos. Essa energia vai impactar a gente até 2043, transformando profundamente temas ligados ao coletivo, inovação, tecnologia, liberdade pessoal. Plutão é um planeta geracional que rege o poder, a morte, a transformação e o renascimento. E Aquário é um signo das ideias, né? Da coletividade, da inovação. A união desses dois vai simbolizar uma fase de renovação, renascimento coletivo, global e de muitas mudanças radicais na nossa sociedade. E o que esse trânsito representa? Plutão, gente, leva aproximadamente 248 anos para dar uma volta completa no zodíaco e só entra em Aquário uma vez nesse ciclo. Esse trânsito representa transformações duradouras que remodelam mesmo a sociedade. Na última vez que Plutão passou por Aquário foi de 1778 a 1798. A gente atravessou revoluções importantes, como a Revolução Francesa, que trouxe ideais de liberdade, igualdade, fraternidade, e é esperado que algo semelhante aconteça agora. Novas ondas de transformações sociais e científicas que questionam e redefinem o papel das instituições e estruturas de poder. Tem um impacto no coletivo, né? Nas transformações sociais. A influência de Plutão em Aquário pode promover uma sociedade mais inclusiva, com discussões importantes sobre diversidade, direitos humanos e justiça social. Acredito que as pessoas vão estar mais focadas, né, nos coletivos, nas comunidades e vão buscar, né, lutar pela igualdade, pela inovação social. A gente tem também a questão da tecnologia e das inovações, com Aquário, né, que governa a tecnologia, e Plutão, que é símbolo das transformações intensas. A gente vai ver mais ainda um desenvolvimento acelerado da tecnologia, da inteligência artificial, robótica, a exploração espacial. Vão avançar muito, gente. Vão dar passos largos, trazendo questões sobre éticas e limites da ciência. A gente pode pensar também em legislações mais elaboradas para o uso da internet. E a gente tem as revoluções no trabalho e na economia. Esse trânsito também pode remodelar o mundo profissional, né? Então, as profissões baseadas na internet, nas tecnologias emergentes, ganhando mais espaço. A gente vai acompanhar também um aumento pela busca, né, do equilíbrio entre o trabalho e a qualidade de vida. A gente vai ver também questões de poder e de individualidade, né, liberdade. Plutão em Aquário vai intensificar a luta, né, pelas liberdades individuais e contra estruturas de poder e controle. A energia aquariana é naturalmente inovadora, rebelde. E a gente vai ver mais movimentos, né, que buscam a descentralização e a democratização. A gente também pode pensar nas oposições ganhando força, sabe? Não só o lado progressista, mas ondas de conservadorismo também. E aí o impacto pessoal, né? Plutão em Aquário traz desafios e oportunidades de crescimento pessoal, dependendo da casa que ele vai tocar no mapa astral de cada um. Vai ser uma fase para confrontar os nossos medos, redefinir os nossos valores pessoais e sociais, olhar para os nossos tabus. Ele vai trazer uma energia que vai convidar a gente a soltar padrões antigos e a criar uma nova versão de nós mesmos, mais alinhada com os nossos valores e autenticidade. Aliás, a autenticidade aqui vai ser super importante. A gente cultivar o que nos torna únicos e usar essa autenticidade em prol do coletivo, inspirando os outros. Esse trânsito, ele pede que cada vez mais as pessoas se posicionem e contribuam de forma positiva com a comunidade. Até porque Aquário vai lembrar pra gente a importância de trabalhar em prol desse coletivo mesmo. E Plutão em Aquário incentiva que cada um pense além de si mesmo, promovendo colaborações, contribuindo com a comunidade de forma mais assertiva. Esse trânsito também vai inspirar uma autodescoberta, né? Durante essa fase, questões profundas e pessoais
podem vir à tona com a necessidade de serem transformadas. Cada um vai ser levado a pensar como faz uso do próprio poder e da sua relação também com a autenticidade e como aproveitar esse trânsito de Plutão em Aquário. Lembrando, gente, que esse é um trânsito bem lento, tá? São 20 anos para uma mudança estrutural e geracional, mas estejamos abertos, né, a novas ideias e aprendizados. Flexibilidade mental vai ser essencial. A tecnologia, as novas ideias ganhando força, então é o momento da gente estar aberto a mudar o padrão e buscar mesmo estar inteirado dessa renovação. Plutão em Aquário vai ensinar pra gente que o poder vem da união, vai pedir para que a gente aprenda a valorizar parcerias, amizades e esse senso de comunidade mesmo que vai ser essencial, assumindo também a nossa própria responsabilidade, né? O nosso próprio poder de transformação. Então ele vai convidar a gente a olhar para dentro, a encarar os nossos medos, as nossas sombras e a renascer. Plutão em Aquário pede coragem para a gente mudar. Ele vai trazer um chamado para a nova era, um convite mesmo para a gente inovar, questionar e construir uma sociedade mais igualitária, unindo melhor a tecnologia com uma visão humana. E esse é o momento da gente abraçar a transformação e se preparar para uma revolução de consciência e evolução coletiva. Prontos ou não, aí vamos nós. Espero que tenha inspirado vocês. Um beijo e até a próxima.